gestão ambiental da BR-319, ela está inserida, na verdade, num contexto de interesse estratégico. Então, nós temos que ter atividades econômicas sustentáveis. Então, as políticas públicas têm que contemplar toda a comunidade ao longo da rodovia. Quando a gente chegou lá, aquela população tinha muitas dificuldades logísticas, de infraestrutura e de apoio técnico, todas as formas. Então a gente pensou em elaborar uma proposta, um plano de ação sustentável, que era a conversão do modo de produção, do modo de trabalho, para um modo menos impactante, utilizando ferramentas da agroecologia, mas ao mesmo tempo fazer a recomposição da paisagem da BR-319 naquele trecho que tinha sido muito devastado por conta da ocupação desordenada. Bom, o PAIS ele vem no intuito de implantar sistemas agroflorestais nas propriedades de produtores rurais que se localizam no entorno da Unidade de Conservação RDS Igapuaçu. Foi muito interessante porque a gente foi para reuniões com eles, nós fizemos várias oficinas para entender se eles também queriam isso. E o que eles colocavam era a mesma coisa que a gente. Eles tinham interesse de fazer uma produção mais organizada e também de mudar aquele cenário que tem lá na BR, um cenário feio de devastação. Mas o interessante é que isso é um processo. O Plano de Ação Sustentável startou, possibilitou que a gente startasse esse processo com essa população do entorno. Eu nasci e me criei mexendo com peixe. Já a agricultura eu não tinha muito conhecimento. E aí, com esse apoio que veio, que me ajudou muito, pode ter certeza que isso aí me ajudou muito. Se não fosse esse apoio que eu tive, eu não tinha as plantações que eu tinha. E aprendi também uma coisa, a trabalhar com parceria, que tanto eu pelejei para fortificar a parceria com o grupo. Não, o que melhorou foi que o meu roçado está plantado, né? É justamente quando vocês chegaram, que vocês fizeram esse projeto, eu não queria, mas depois vocês, muita conversa comigo, e já entrei de novo, e aí eu aceitei o projeto, e está dando certo no projeto da banana aí, né? Senão eu tinha perdido tudo. Se eu tivesse vivendo só do peixe hoje, eu não estava conseguindo dar conta do mantimento da minha casa. E hoje em dia as castanhas são tão grandes, e a castanha eu faço, é o que está me dando dinheiro, no doce e de cascada. Castanheira, e ela em pé, ela dá mais dinheiro do que de derrubar, porque se você derruba a castanheira, você só ganha dinheiro naquela hora. E ela viva, você está ganhando dinheiro todo tempo. Ao longo do processo, surgiu o interesse dos jovens, né, em produzir junto com a família. Como o projeto ele contemplava um viveiro agroflorestal, esses jovens e adolescentes foram introduzidos como agentes agroambientais para a produção de mudas nativas e frutíferas da região, para futuramente eles estarem produzindo e comercializando essas mudas. Hoje, desse processo de implementação do PAIS, a gente acabou identificando dois segmentos que tinham interesse de trabalhar com a gente e que a gente não tinha vislumbrado quando a gente elaborou a proposta, que foram os jovens e as mulheres. Esses dois projetos, eles foram pensados e são executados com a parceria da Casa do Rio, que é nossa parceira desde 2011. Então surgiu essa ideia de trabalhar com jovens dos dois rios, né, para a gente trabalhar com o conhecimento local e, a partir do conhecimento local, trabalhar com empreendedorismo. Bom, o Tupigá surgiu com a iniciativa dos jovens, né? Escolhemos o nome, que é Tupigá, com as iniciais de Tupana e Igapuaçu. Era uma nova geração que queria buscar o melhor para sua comunidade, buscar mais conhecimentos. Então, eles resolveram, assim, com a ajuda e apoio da gestora de Onéia, a se unir, né? Ela ajudou a nos unir para que nós possamos saber os nossos direitos, né? Correr atrás de melhoria para a nossa comunidade. Foi muito bom formar uma parceria com os meninos do Igapuaçu, e a gente vai trocando ideia para que a gente melhore tanto o Tupana como o Igapuaçu também. Estudamos sobre como preservar o meio ambiente, fiquei mais atualizada sobre isso, né?
Espero continuar aprendendo cada vez mais com o Tupigá, com os meus colegas, com as pessoas que vêm de fora, de São Paulo, Ceará. A gente foi visitar o sertão cearense para buscar tipo, novos conhecimentos. Chegando lá, a gente pôde perceber que tem negócios em prol assim, que deram certo. Isso para nós foi importante porque quando se falava de empreendedorismo aqui, a gente não dava tanta importância, né? Então isso motivou bastante a gente, né? Quando eu fui para Brasília, eu vi assim, com as mãos abanando. Só que depois que eu conheci os indígenas, o pessoal do Pará, de Roraima, Mato Grosso, falaram sobre o que era liderança. Tive uma outra visão do que era uma RDS, uma Resex Marinho, uma Resex, que eu aprendi o que eu quero trazer para minha comunidade é correr atrás do nosso benefício e conseguir, entendeu? Lutar pela comunidade, por uma vida digna. E o outro projeto é o projeto de empoderamento das mulheres, que é um projeto que ajuda tanto no fortalecimento das cadeias produtivas, do artesanato, mas também na parte de alfabetização. Um projeto rosa, né, é o projeto Regando Saberes. O que é Regando Saberes? As mulheres já têm o saber delas da terra, né? Os homens que estão lá com a gente também já têm o saber deles. Então, a gente só está regando o saber que eles já têm, né? E como regar? Com alfabetização. Eu participo do projeto Tessume. E aí a gente tece, faz o cofo, faz a peneira, faz a bolsa. Tudo a gente aprendemos a fazer, inventar e deu certo. O projeto para mim, né? Me tirou bastante do roçado, do sol. Tessume mudou muita coisa na minha vida. Ganhava bem uns 200, né? Agora eu tô. Não toda vez, a feira. Eu faço 500, 400, conforme. E quero aprender mais. A transformação pode ser grande, né? Não só para elas, como mulheres, e se tornarem independentes financeiramente. Vai se tornar uma grande vitória para elas, uma grande conquista. É com esse sentimento que a gente faz o processo de gestão lá, todos os dias. E eu acredito que também é com esse sentimento que o ARPA veio somar nesse processo com a gente. É claro que isso necessita de um tempo maior, né, é um programa, é um plano que deve ser feito a longo prazo. Porque desde que a unidade de conservação passou a integrar o programa, a gente teve mais possibilidade, mais apoio para desenvolver muito mais agendas. Nosso trabalho ganhou velocidade, ganhou agilidade com esse apoio. E é muito difícil vislumbrar um cenário em que a gente não tenha esse apoio para tocar a unidade de conservação.